Fala rapaziada, tudo aqui no na área, tudo bem com vocês? Estamos de volta com mais um modo carreira com o Millwall. No último episódio a gente perdeu dois jogos pela Premier League, cara, então precisamos aí nos recuperar. Mas de compensação, goleamos a equipe do Manchester United pela Carabao Cup, né? Bom, não vai dar pra jogar com esse uniforme não, vocês vão ter que jogar com o primeiro aí. Que uniforme bonito esse preto, hein? O uniforme bonito, meu Deus do céu. Já vai deixando o like, vamos tentar bater 1000 likes aqui nesse vídeo, beleza? Lendário, 4 minutos, o tempo tá fechado, bora pro jogo! Newcastle e Millwall no St. James Park, rapaziada. Vamos lá, Millwall, perdemos dois jogos seguidos pela Premier League e perdemos a liderança. Vamos com tudo pra cima do Newcastle, rapaziada. E que uniforme bonito, hein? Meu Deus do céu! Boa! Volta aqui, ó. Bela! Boa, rapaziada! Manda na área lá, Iter. Ah, caramba! Na mão do Darlow, rapaz. Fim do primeiro tempo, tá difícil porque o time do Newcastle não vem pro ataque. Eles ficam uns 11 jogadores na zaga. Daí fica difícil a gente conseguir furar essa zaga aí, mas vamos tentar melhorar pro segundo tempo, né? Olha aqui, rapaziada. Cuidado, fica esperto aqui, não deixa cruzar não, Naldo. Fica em cima. Ah, meu Deus. Ah, não. Ai, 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 ai. O FIFA e seus pênaltis. Vamos analisar isso daí, ó. Vamos ver, ó. Para, cara, que o Alexander-Arnold fez? Ele só encostou no cara, nem passou a perna, nem nada, ó. Para, galera, para. Esse FIFA é uma piada, esses pênaltis ridículos, cara. Não dá pra entender, juro por Deus. Vai, Arrizabalaga, pega essa bola, meu irmão. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, ó. Vai pegar, hein. Boa! Esse Kepa é monstro, meu irmão. Pulou certinho e pegou no canto. Manda lá na frente, Arnold. Boa. É contra-ataque, molecada. Vai, vai, Chaplin. Cortou bonito. Bate, meu irmão. Bateu. Defesaça do Darlow. Jogo melhorou no segundo tempo, hein? Aí, mais uma vez, a defesa do Kepa, rapaz. A vaca foi sem gol. Nem que chegou perto da linha a bola. Eu vou tirar o 12 e eu vou colocar o Ben Woodburn ali, porque ele joga de meio atacante também. E vou colocar o Nelson no lugar do Harrison. Vamos lá, Millwall. Passa no meio, bela! Bate de primeira, Dias! Defesaça, rapaz! Boa, Davis. Ajeita no meio, olha. Nossa, o zagueiro tirou na hora no pé do Chaplin, meu irmão! O jogo melhorou no segundo tempo. Boa troca de... Ah, o cara chegou na hora, rapaz. Boa, Nelson! Ai, caramba! Olha lá, quase vai gol contra. Ixi, Maria. Tá difícil, cara. A zaga do Newcastle joga muito bem, meu irmão. Boa, Nelson. Passa ali pro Chaplin. Bateu, travado. Goleiraço. Esse goleiro é monstro, mas é gol. Gol! Alfonso Davis! Maluco. Esse goleiro do Newcastle pega demais, meu irmão. Ele é bom pra caramba, rapaz. Mas não conseguiu segurar a força e o ímpeto da nossa equipe. Sexto gol do Davis aqui na Premier League. Estamos jogando demais. Deixa eu aproveitar que tá 84 minutos e já vou fazer minha última substituição. Eu vou tirar o Brahim Dias e vou colocar o Leandrinho pra jogar um pouco. Dá bica, Risa Palaga, dá bica. Quem sabe pega alguém lá na frente. Não deu tempo. Finalizou o jogo, 1-0 para o Millwall, gol do Alfonso Davis em cima do Newcastle, que jogou demais. O goleiro deles é bom pra caramba, esse Carl Darlow aí. Melhor jogador em campo foi o Davis mesmo, com a nota 9.3. Mais uma semana de treinos, D, B, C, D e C, beleza? O Arnold foi quase para 74 ali já, hein? Muita gente tá me pedindo pra eu trazer esse maluco aqui, ó, mexicano Irving Lozano do PSV. Eu vou pedir pra observar, vamos ver como é que ele tá. Eu sei que o moleque é bom, né? Mó galera comentou no último vídeo, muita gente deixou o like nos comentários aí e eu fiquei curioso. O Swansea City tá líder com 34, a gente assumiu segunda colocação com 32, empatado com o United. O Swansea City tá jogando demais, cara, tá jogando muito mesmo, mano. Tá detonando aqui no nosso modo carreira. Vamos enfrentar agora a equipe do Southampton em casa. Bora pro jogo, rapaziada!
Vamos pegar o Southampton em casa. Nosso time tá pronto. Ó, o Virgil van Dijk tá aqui no Southampton ainda, hein? Não tinha sido vendido pro Liverpool quando a gente começou o nosso modo carreira. Bora, rapaziada! Southampton já tá vindo logo no começo da partida. Tira... Nossa, tira daí, Naldo. Tira daí, molecada! Contra-ataque, isso mesmo, molecada. Já manda ali na frente pro Davis. Vai, Davis! Bateu! Gol! Alfonso Davis! Ele é o nosso vice-artilheiro aqui do campeonato, hein? Do nosso time, né? O Chaplin tem 9 gols, o Davis chega ao seu 7º gol, rapaziada. Esse moleque joga demais. 1-0 em cima do Southampton. Chaplin tá na bola. Mandou lá na área. Dominou no peito, olha o Davis! Nossa, maluco! Quase que o Davis me faz um golaço! Dominou no peito e virou numa bike meio que voleio aí, né? Maluco, se essa bola entra, rapaz do céu. Redmond conseguiu dominar. Cuidado, molecada. Não deixa bater. Vai em cima, quadrado. Perigoso. Boa! Ah, maluco! Boa! O Arrizabalaga pega muito. Olha isso. O Arrizabalaga pega demais, cara. Bola difícil no cantinho. Eu acho que não ia entrar, mas mesmo assim ele vai em cima, né? Já manda lá na frente. Boa, Arnold. Vai na velocidade, Chaplin. Faz o seu 10º gol, irmão. Bateu! Gol! Falou Chaplin! 10º gol da Premier League desse monstro, desse camisa 9. Esse cara é monstruoso, rapaz. Ele não arregou, não. Ele subiu da segunda para a primeira sendo artilheiro e agora tá artilheiro também na primeira divisão. Eu tô até com medo de chegar algum time grande e tentar roubar ele no meio do ano aí. Vamos ficar esperto, meu all. Fim do primeiro tempo, 2-0, nosso time tá jogando bem pra caramba. Vamos aí em busca de recuperar nossa primeira colocação, hein, rapaziada. Vamos lá, esse moleque aí joga demais, meu irmão, que é isso. Olha aqui o quadrado, fica esperto. Ih, caramba, passou no meio! Gol do Southampton logo no início do segundo tempo, hein. O quadrado deu um belo passe ali no meio dos dois zagueiros e o Redmond não perdeu tempo e já diminuiu o placar. Bela roubada, Davis. Mandou pro Chaplin. Vai lá, Chaplin. Bateu. Quase que ele mandou no meio das pernas do goleiro, rapaz. Chaplin é safado. Queria mandar no meio da perna. Ó, o Ward-Prowse. Vai em cima, vai em cima. Não deixa, não. Boa travada. Fica esperto, rapaziada. Olha a cabeçada do Gabbiadini, meu irmão do céu. Nossa, vai, Rizabalaga. Boa, Kepa! Kepa tá esperto, meu irmão. Só na troca de passes. Boa! Vai lá, Chaplin! Bateu! Defesaça do goleiro! Olha lá de novo! Gol! Acabou sobrando! Impedido, cara! Impedido ou falta? O que ele deu? Não entendi. Eu não entendi. Nossa, vai boa! Nossa, cara! Esse moleque pega demais no gol, cara. Que é isso? Joga muito, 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 muito. Que paulada do Gabbiadini, rapaz. Bela roubada de bola. Vamos pegar um contra-ataque, ó. Boa! Agora na velocidade. Vai, Chaplin. Passa ali no meio. Boa! Faz o seu, irmão. Tá saindo Chaplin, 12 e Dias. Tá entrando bem o Woodburn, Isaac e Phil Foden. Boa troca de passes, molecada. Vamos assim, ó. Vai lá, Woodburn, bateu! Caramba! Esses goleiros estão pegando muito, hein? Jesus amado! Fim do jogo, rapaziada! Vencemos o Southampton, um jogo difícil, né? 2-1. O time tá jogando bem, o time tá voando, né? O time tá voando. O Davis e o Chaplin estão fazendo muito gol, cara. Semaninha de treinos, B-A-B-D-I-D. Beleza! O Isaac tá com 83 de finalização já, hein? Tá ficando monstro. O Swansea City tá com um jogo a mais que a gente e 37 pontos. Se a gente vencer agora o Burnley, a gente volta pra primeira colocação, rapaziada. E na artilharia aqui, o Chaplin tá com 10 gols e o Barnes do Burnley tem 8. Então temos que ficar esperto com esse Barnes aí, hein? O cara é bom. Vamos ficar esperto com esse moleque aí. Vamos então pegar o Burnley, vamos jogar fora de casa. Vou jogar com o branco. Pra não confundir muito, né? Lendário, 5 minutos, tempo chuvoso. Eu vou colocar alguns jogadores pra jogar agora um pouquinho. Vou dar uma mudança pra
jogadores poderem aproveitar um pouco aí também e jogar, né? Eu vou colocar o Diogo Dalot pra jogar ali na direita, vou colocar o Sessegnon também aqui na esquerda. Cadê o Sessegnon? Isso. Vou deixar o Kikpierre entrar um pouco no lugar do Van Heusden. É isso aí, rapaziada. Além da área, 4 minutos, tempo chuvoso. Bora pegar essa primeira colocação do Swansea. Burnley e Millwall no Turf Moor. Temos que ficar esperto com o atacante deles, do Barnes, que é vice-artilheiro, né? Tem 8 gols aí. Vamos ficar esperto, Millwall. Vamos tentar a terceira vitória seguida aqui. Essa é uma beleza, hein? Depois de 2 derrotas seguidas no último vídeo, 3 vitórias aqui ia ser uma maravilha. Isso, vem alguém junto, ó. Shepherd tá fazendo cara de besta aqui, rapaz. Passou! Gol! Jack Harrison! Que lance do Connor Chaplin, meu irmão. Meu Deus do céu, deixou o zagueiro bobo ali, ó. Foi dando um olé louco no maluco ali. E o Harrison faz 1-0. Vamos ver quantos gols o Harrison tem aqui já. 5º gol já. Esse trio de ataque, lembrando que na segunda divisão somava 42 gols, né? Juntos no final do campeonato. Vamos ver se aqui eles vão detonar aqui de novo, hein? Vai em cima. Olha lá, ó, o Barnes, cuidado. Olha o Barnes, é matador. Os caras estão tentando achar ele. Final do primeiro tempo, rapaziada. Final do primeiro tempo aí. Tá 1-0, mas o time do Burnley tá vindo pra cima. Temos que ficar esperto. Vamos pro segundo tempo. Mesmo time pro segundão, hein? Mesmo time pro segundo tempo. Boa, Chaplin. Ih, volta lá pro Dias, ó. Vai lá, Dias. Bateu, defesaça. Diogo Dalot tá com a bola. Vai, Dalot. Manda na área lá, ó. Cruzou bonito, Chaplin. Quase, hein? Caramba, vai em cima, Naldo. Caramba, olha o cara sozinho. O Burnley empatou 1-1 com o Volks. Eu tive que sair com o Naldo pra tentar bloquear ali e acabou ficando, ó. Ficou sozinho, cara. Eu não sei o que o Camisa 3 tava tentando fazer. Ele saiu do Volks e foi pra frente. Mas tudo bem, né? Fazer o quê? Ixi, que roubada bonita do Nelson. Agora é gol, meu irmão. Agora é gol. Gol! Vem o Woodburn! Vem o Woodburn. Dá 90% desse gol pro Nelson, rapaz. Cara, esse Nelson é muito bom. Ele é muito rápido. Roubou a bola bonito ali, ó. Aí falou, faz o seu, Ben. Faz o seu. 2-1. O time jogando em conjunto, todo mundo juntinho ali, ó. Sem desespero pra fazer gol. Você viu que não teve egoísmo nenhum da parte do Nelson, né? 2-1 em cima do Burnley. Boa, Juizão. Fim de jogo, 2-1 pra nossa equipe em cima do Burnley. Jogamos fora de casa e conseguimos mais uma vitória boa aí, né? Vamos ver quem foi o melhor jogador em campo. Foi o Jack Harrison com a nota 9.1. O time inteiro jogou bem. O Woodburn também, toda vez que entra, entra jogando demais. O Manchester United empatou com o Liverpool. E o City perdeu de 3-0 do Middlesbrough. Caramba, hein? Os times menores aqui estão detonando nessa Premier League, rapaz. Próxima partida nossa será contra o Manchester City. Mas antes vamos fazer uma semaninha de treinos aqui, né? CDD, B e B. Eu mudei o treino do Isaac agora pra melhorar um pouco a agilidade e o fôlego dele, que é bem baixo, cara. Tá bem baixo ali, ó. E recuperamos a nossa primeira colocação. Ficamos aí 4 rodadas fora da primeira colocação. Acho que 4 ou 3, não me lembro. Acho que foi 4 ou 5, na verdade. É, vamos dar uma olhada na tabela, como é que acabou aqui, ó. O Millwall, já foram 17 rodadas do campeonato inglês, tá bom? 17 rodadas. A gente venceu 12, empatou 2 e perdemos 3. A gente tá com 38 pontos, o Swansea City tem 37, o Manchester United tem 34, o Southampton 30, daí vem o Chelsea, o Manchester City, o Arsenal tá na 8ª colocação, o Tottenham na 14ª colocação e o Liverpool na 17ª, meu irmão. O Liverpool tem 19 pontos só, metade do que a gente tem. O Liverpool tá quase entrando na zona da degola, meu irmão. Meu Deus do céu, jamais achei que veria o Liverpool desse jeito. Olha, Leicester City, Spurs, Everton e Liverpool no fundo da tabela, cara. Eu não esperava ver isso daí não, hein? Eu não esperava não, essa Premier League tá demais. O artilheiro é o Chaplin com 10, em segundo vem o Henrique do Watford com 9.
O relatório do Lozano ainda não chegou, rapaziada. É, vou mostrar pra vocês aqui, ó. O Manchester City é o próximo jogo. Depois a gente já entra no mês que tem jogo pra caramba, rapaz. Tem jogo demais. Já começa a Emirates FA Cup. E também temos aí as semifinais da Carabao Cup. E também jogos pela Premier League, né? Então tem jogo pra caramba nesse mês de transferências. Já deixa aqui nos comentários quem que você gostaria de ver na nossa equipe. E lembre-se, é um time que tem pouquíssimo ênfase no íssimo dinheiro, beleza? Tamo junto, molecada. Valeu. Falou. And the music was so loud. Didn't catch your name over this crowd. Girl, you should wear a name tag. 'Cause all I want